Então se cale, deixe com Deus, que Ele é bom em dar resposta a todos que, quando você precisa, lhe dão as costas. Deixe com Deus, Ele sabe o que fazer. Então se cale, tem algo novo descendo para a tua vida, e no lugar onde fecharam as saídas, na parte de cima tem uma porta aberta para você. Pode humilhar, te maltratar, falar de você, tentar te queimar, mas aguenta. Levantar, te abençoar, você vai cantar, vai agradecer. Quem te viu sofrendo, aí vai sair dizendo: quem te viu e quem te vê. Ele tá dizendo mais assim, ó: fica em paz, que eu ainda luto por você. Fica em paz, sou eu mesmo quem falo por você, então fica em paz. Que pensamento de vingança não provém do meu trono. Fica em paz, ainda tem muita coisa pra é meu servo, é meu amigo, e você tem dono. Deixa eu dizer assim, ó: fica em paz, você não vai dar resposta pra ninguém. Já diz o compositor: quem tem, tem. Não me responsabilizo pelo desabafo que você vai dizer. Inimigos e fica em paz. Fica em paz.